ficou esperando o povo. Acabamos de entrar em um parque gigante. No centro de Madrid. De aqui se vêem as esculturas dos leões, que deve ter uns 6 metros de comprimento cada bicho daqueles. Aqui está o arco romano. E agora, indo para baixo, a conhecer o Palácio de Cristal e o Palácio de Velázquez. Lá no fundo se escuta uma banda tocando um saxo e com um bandoneão também, músicas clássicas.